C'était quoi le petit air que tu faisais tout à l'heure avec le piano là? Palabra eles que acabou, fala que Deus me delivrou. Me afastei, chorei muito, acordei, contei tudo. Tenho uma dica pra você, igual a marca da história passada. O mundo em geral. Contei tudo. Tenho uma dica pra você, igual a marca da